Nesta galeria, as exposições com visitas estão suspensas. Com o atual momento, em função da pandemia, os trabalhos do artista plástico de Poços de Caldas, Marcelo Abuchala, estão sendo conferidos em sistema drive-in. Achei oportuno criar essa situação, uma exposição do lado de fora, com um trabalho que eu falo de infância e, ao mesmo tempo, eu falo de anos 70, né? Então, eu não fico naquela coisa vazia, né? Tem contexto. Ele é bem pensado, ele cabe para o momento. A primeira exposição, ao ar livre, aconteceu recentemente. A ideia foi fazer com que as pessoas passassem de carro, moto ou até mesmo a pé, deixando no passado a formalidade intimidadora das galerias. Em vez de eu estar fazendo a exposição dentro do espaço físico da galeria, eu estou fazendo as exposições do lado de fora da galeria. As pessoas passam de carro, pode parar, se quiser descer, pode descer, fotografa, mas não tem aquela coisa íntima que a gente tinha, né? Eu não tenho como colocar 40 pessoas aqui dentro, eu não posso fazer mais isso. Isso é o novo, né? Não posso aglomerar. A Buchala traz uma exposição de 2010 com obras expostas no Brasil e no exterior. A exposição faz referência à infância do artista, menção a um conjunto de canetinhas hidrográficas dos anos 70. Parte do meu trabalho, a parte que tem o maior corpo do meu trabalho é o estêncil. Eu falo dos anos 70, mas eu falo dos anos 70 por dois viés. Quem tem a minha idade para mais de 55 vai lembrar que na época foi lançada uma caixa de canetinha que chamava Silva Pen. Primeiro 6 cores, depois a de 12 cores e mais tarde de 24 cores. E isso foi uma coisa que aconteceu nos anos 70 e que todo mundo tinha essa canetinha. Todo mundo tinha, não tinha classe social, foi uma coisa super democrática por conta do custo da canetinha. Elas eram pequenininhas, elas tinham o tamanho tipo de um cigarro. E ao mesmo tempo a gente tinha... Por trás dessa infância, os anos 70 foram os anos de chumbo. A gente tinha ditadura. Então eu juntei o assunto. Então o que, que eu tenho? A criança inocente, a bota, as pessoas que desapareciam, a porno chanchada, as crianças abandonadas, as brigas, a elite. Então em cada um dos quadros eu trago a cor associada a um momento ou a um determinado grupo político da história dos anos 70.